Fala aí galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é o Lucas, sejam bem a mais um vídeo. E galera, vamos começar aqui uma série de Pokémon, Ma é, Pokémon Emerald Exceeded, fazendo uma coisa que eu vou chamar de Desafio Masters X. Se você não tá ligado, porque existe um jogo de celular chamado Pokémon Masters X, em que você monta um time de três treinadores, cada treinador tem o seu respectivo Pokémon, e são batalhas de três contra três. E dando uma pesquisada e dando uma fuçada aqui, é no, no jo nos jogos que temos à disposição esse jogo aqui né o Pokémon Ex Exceeded, a gente consegue mexer aqui ó quer ver onde é que tá a parte que a gente consegue mexer não é aqui no lock que a gente não vai fazer um no Deixa eu ver aqui onde é que é aqui ó pare limits beleza é isso aqui mesmo que eu tenho que mexer aqui ó, beleza o game mode eu vou deixar ele no normal para a gente fazer esse desafio aqui o trainer aí eu vou deixar no normal Deixa eu ver, Stat Changes, deixar um. Beleza. Ok, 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 ok. Aqui, ó. Party Limits. A gente vai poder ter apenas três pokémons no nosso time. Sim, não sei se o time dos oponentes vai ter apenas três também. Mas o nosso só vai ter três. E isso vai fazer uma mecânica muito legal. Porque eu já queria fazer essa brincadeira de simular o Master X aqui no GBA. Porém, a gente. É... Tinha que fazer isso, tipo, ah, não vou usar mais de um e tal, né? A gente tinha que meio que só, tipo... É... Só... Seguir, tipo, não tinha uma limitação realmente limitada, né? Desse ponto. E agora não, a gente vai poder fazer esse desafio Master X Eu espero que vocês gostem dessa ideia, velho. É tipo, eu botei o nome de desafio Master X porque é o jogo de celular que funciona dessa forma, né? Então, né, você pode chamar do jeito que você quiser aí. É, mas... Eu acho que vai ser bem legal. Isso aqui vai forçar muito a questão de estratégia que a gente vai ter que usar dentro do nosso jogo. Porque, cara, pô, são só três Pokémons velho. Se o time dos oponentes não tiver é, tipo só três Pokémons for maior, cara, a gente tá muito, muito ferrado, velho. Com certeza vai, ser, vai ficar muito tenso, cara. Se a gente não for aqui, a gente já ganha um Hurricane. Deixa eu aqui ver aqui a questão da hora. Ela, acho que ela não impede para eu mexer na hora. Deixa eu falar aqui com ela. Tá, beleza, Vou falar com o professor Birch Deixa eu vir aqui falar. Vim aqui na. Né? Só subir as escadas. Vim aqui, mexe no PC. Beleza, agora a gente sai aqui. Ela vai vir falar com a gente. Beleza, fechou. Tá. Agora vamos aqui fazer a parte do, do professor. Beleza, como a gente botou nossos iniciais aleatórios, vamos ver o que, que vem pra gente de inicial. Poliwag, Kecleon. E wish Wash. Putz, cara, Poliwag. Cara, acho que eu vou de. Eu vou de Poliwag, cara. Eu vou de Poliwag. É isso aí. Vamos de. Cara, Poliwag. Olha que legal, velho. Diferente. O Other Sports, ele vem com Bubble já, né? Bubble vai ser legal. Perfeito. Show de bola. Cara, Poliwag é o nosso inicial, velho. <laughs> ah, ele vai se chamar Legend, né? padrão. o nosso inicial sempre se chama Legend. E aí, eu também, outra coisa que eu quero fazer é botar. É... E botando já, conforme a gente for capturando os Pokémons aqui que a gente for utilizar. E capturando e botando o nome dos membros do canal, cara. Ó, nós temos a skill já aqui na primeira rota, hein? Uma coisa que vocês repararam que eu configurei ali, que é o seguinte, ó. É, a gente perdeu aqui, né? No caso. Mas espera aí. Aqui, ó. Pokémon. Tá, aparentemente aqui tá. Tá diferente. Eu espero que pra gente, realmente, a gente também tenha. Ah, cara, que saco esse bichinho aí, cara. A gente. Que não, se, que não seja só os treinadores que tenham três Pokémons. Que a gente também fique limitado a essa, a essa parada. Uh, olha só. Corfish. Corfish é um Pokémon legal, hein? Só que a gente já tem um de água, né? Beleza. Deixa eu. Eu quero. Eu quero fazer. Deixa eu fazer essa parte do tutorial aqui, rapidão. Tutorial não, esse começo de jogo aqui, só pra gente... Já liberar as pokébolas e poder começar a capturar os pokémons Mas uma parada que eu fiz aí de interessante Que é o seguinte Sempre que a gente derrotar um pokémon A gente volta com o nosso HP totalmente recuperado, né? A gente precisa ficar visitando o centro pokémon toda hora, né? O que pra gente, eu acredito que vai ser interessante Nossa, ele foi mais rápido que eu, velho Vou tentar usar o Pound aqui Nossa, eu mal acordo e não dormir de novo, velho Aí, ó também tá tô com cinco de vida né seis no caso seis de vida na próxima batalha estamos full life então isso é bem interessante tem tóxico que aqui já não começo hein? dá para ter blaze que no começo olha só o time que a gente vai vai poder usar velho nossa mano o pound aqui é ah esse dronze cara dronze e blaze quem polyreg é quer dizer poly é por... não não, Poliwreel é o do meio, né? Polyreth. Poliwrath. São dois lutadores, né? Pikachu de boné, velho. Que massa. Comemorei, né? Quando você, tipo, altos... Altas coisas diferentes todas, né? Tá, beleza. Vamos ver se a gente consegue vencer é da nossa rival, porque eu tô bem curioso pra saber qual Pokémon que ela tem, velho. Vamos ver o que, que ela tem de Pokémon. Qual que ela ganhou. Ah, o Scorbunny. Boa. Tá lá. Não, não acredito. Não acredito. Não acredito que eu perdi pra um... Nossa, Poliwag. Você perdeu pra um Scorbunny, Poliwag. Pô, sacanagem, cara. Tá, beleza. Ganhamos umas Pokébolas. O que pra gente também é muito bom. Perfeito. Agora eu posso ir atrás dos meus Pokémons. Quero também fazer o teste de já capturar mais do que três Pokémons. Mais que dois, né? Porque a gente já tem um. De pegar um... De capturar três Pokémons mesmo. E ver o que que rola de... Se eles vão ficar com a gente, né? Então vamos lá. Esse aqui é o primeiro. Dá aqui um bubble, Ele botou pra dormir já né? Sacanagem! Ah, beleza! Aqui, deixa eu dar um save state. Vem aqui, pokebola, volta, pokebola. Aí, beleza, pegamos o Drowsy. A gente quer aprender Water Gun. Water Gun é um golpe special, né? É 40 também de power né? É igual. Eu vou tirar esse Water Sport aqui, cara. Não ajuda tanto assim. Beleza. Você vai se chamar Tsuyu. Abrei. Tsuyu. Fechou. É feio mas tudo certo, né? Tsuyu. Beleza. O Pikachu não me interessa. Eu quero o... Deixa eu sair, cara. Eu quero o, o Torshik. Aqui. aqui, ó. Torshik. Beleza. Aqui vem de Pound. Mais um Pound. Beleza. Dá um Save State. Usa aqui. Volta. Novela agora, até capturar esse Torch aqui, né? Vai ser difícil. Inicial sempre é uma dificuldade para entrar na Pokébola, né? Aí, beleza, deu boa. Beleza, ele vai se chamar Eren. Boa. Tá, temos três Pokémons, né? Opa, aqui, ó. Temos três. Deixa eu ver. A gente agora... Eu vou, eu vou capturar esse cara aqui. Mais por capturar pra gente testar essa parada aí, tá? Vem, cá, vem o Tsui aqui. Uso um Hypnosis. Aí, beleza. Um save state. Beleza. Deixa eu ver se ele, ele foi pro time. Eu não vou dar nome pra ele. Foi transferido pro PC. Beleza. Então, sim, a gente fica travado aqui em 3. Então, a gente só vai poder realmente utilizar três Pokémons. Por mais que os slots <coughs> fiquem maiores, né? A gente só pode usar três Pokémons. O que também vai ser bem, bem legal, cara. Nossa, mano. Eu tô bem ansioso pra ver como é que vai rolar isso aqui. Como é que vai funcionar a logística. Como que a gente vai se dar. Com apenas três pokémons, né? Pô, pensa aí, e, e pra liga. Aí eu tô bem curioso agora para ver os, os próximos treinadores. Tipo, a Roxanne normalmente já tinha três pokémons, né? Normalmente ela já tem três. Ela tem que ver se aqui não foi modificado, né? Mas, tipo, na teoria ela tem três. Só se, se ela vai ter mais, se ela vai ter menos, como é que vai funcionar? Eu tô, eu tô bem curioso pra ver como é que isso vai ficar. Também tô bem curioso para ver a reação de vocês quanto a essa nova série aqui, cara. Esse desafio Masters X, velho comenta aqui embaixo pra mim, cara, o que, que vocês acharam dessa ideia e eu vejo vocês amanhã com a continuidade dessa série.